Então assim, saí de Pernambuco muito criança, não lembro praticamente nada de lá de Pernambuco. Quando eu tinha 12 anos de idade, eu não tinha um sapato pra usar. Um sapato. Ah, aí mesmo eu comecei meio da roça, né? Trabalhava na chave ali na roça. Aí era pra vestir, era pra comer, era pra que amanhã pode ser melhor que hoje. E você também, amanhã pode ser melhor que hoje.